Um resumo rápido aí pra vocês. Essa era a terceira partida que esse Blight tava snipando a gente. Ele já tinha snipado a gente duas outras partidas. E é sempre a mesma gameplay. Ele bota Macmillan, AutoHaven, Corrupt, Pop, Painless. Tira alguém da partida o mais rápido possível, né? Tunela alguém. E deixa a gente num 3x1. E depois ele segura o Trigen do mapa. E nas outras duas partidas a gente conseguiu dar escape nele. Essa é a melhor parte. Eu acho que ele ficou puto. Aí quis snipar de novo. Não sei se ele tá tentando provar algo, mas é isso, cara. Essa é a terceira partida. Só que dessa vez tem Mas algo não foi diferente nessa fácil. partida. Porque não foi um 3x1, foi um 2x1, mano. Então fiquem aí com esse 2x1 insano. Danilo. Givão no 2x1, mano. Ele Givão no 2x1, mano. Aí tá campando o G99. Parado lá? Horrível. Consegue acertar no aberto. Achou que eu fiquei na two-wall e tá dando hug sozinho lá, mano. Gameplay. Abrindo 8, Augusto. O cara perdeu um 2x1 com o Trigen. O cara perdeu um 2x1 com o Trigen. Não era banido, eu acho. Meu Deus, é um Nemesis Legacy! Caralho, não pegou, mano. Caralho, essa skin é maneira até, né? I like. Cookie punch. E tá focado em mim. Cara, popou 2G, mano. A biblioteca tá avançada, tá? Running movement. Uf, tá dropado. Nossa, né mesmo? Mas tu errou muito, velho. Foi muito longe essa linguiça, mano.
Ah, ele não respeita. Meu Deus, eu mandei ele pro Leris, velho. Ué, as linguiças dele não pegam, mano. Eu balancei, ele falou, compreensível, tenha um ótimo dia, foi embora. Ele deu um soco na pallet? Ah, de monstro. Nossa, a dedicação desse cara tá tanta que tá me dando até cansaço, mano. Já chegou na pallet. Deve ser main blast fazendo missão, mano. Certeza. Isso, velho. Cara, você é ruim de mira, irmão. Meu Deus, porra é essa, mano? Meu Deus, eu achei que eu tava no 8, mano. A Huntress é boa, mano. Ela tem a skin do Hulk Jun Yu. Quem compra essa skin é main, geralmente. Eu queria tentar um path diferenciado aqui. Vou tentar, foda-se. Licença. Oh! Nice, deu certo. Essa macha. Esse muro é alto. Nossa, tem outro carro desse aqui, velho. Esse cara, mano. E vou, galerinha.
Consigo pegar essa paleta? Ah! Mano. 200 ms player, mano. Com chile. Ah, ele me amassou agora, mano. Ah, que azar. Deixa eu quero pular. Ele dá a volta e enfia a espada no chão, mano. É que ele quebra? Meti meu pé, mano.